আমি তার রানফিস কল ফেন চেক ইট আউট Chivo no te estima, gente. Yo no tengo deal con gente. Compra 20 cachorros, belitna. No te nos economía te estanca. Nos gente no te estanca. Mi primer negocio que me está teniendo, mi primer compañía que me está teniendo, un cliente antes está en huelga también. 4.750 florines. Um frigideira assim, né, que eu estou dando placa, mas não é meu. Quando a gente vai novo, tem tempo para nós produzir líderes com moral. Líderes com o leão mais que você tem, com o unigente, em vez de dividir gente. Eu vou começar. Já se vou vida, vira um gente, um gente, agora. Isso aí, vou começar. The fear of God. Está guardado.